estrada. É. Sou eu? É, sou eu? Ou não? Sou eu. É ela mesmo. Vitória. Olha lá. Os caras querendo ver. Oi. Aí, eu tô falando com você, ó. Oi, gente. É assim que se comunica por aqui, tô aprendendo. É, pô, de boa, é normal. É um, não é nada de outro mundo. A galera, você troca ideia, a galera fala. Tá parecendo fala, que você tá mostrando a internet pra sua avó. Tipo, ele tá me mostrando. Mas é tipo, tipo isso. Olha, aí aqui você manda mensagem, tá, vovózinha? Aqui você faz tal coisa que você digita. E eu tô tipo, ah, entendi. Entendeu assim, não entendeu? Entendi, muito mais fácil. Viu? Aí, ó. Muito mais fácil. É um chat. Casada, velha, casada. Eita! Velha? Caralho. Foi o chat, calma, não sou eu. Tô lendo o chat. Velha? Eu tenho 26. Nem fudendo, amiga. Nunca que você tem 26. Sério? Sério, por quê? Você achou que eu tivesse 21? 20? Você tem a cara mais de novinha. Bem excêntrica. Veio o quê? Eu quase engoli a língua. Excêntrica hoje. Ele falou, você é excêntrica. Mas de um jeito bom. Excêntrica? Hum? Que porra é excêntrica? Que tem energia boa, pá. Não, excêntrica não é que tem energia. Gente, com certeza, excêntrica. A tradução não é quem tem energia boa. Não. É uma beleza diferente, ela acabou de falar. Vamos lá, meu celular, please. Vamos lá. Eita, meu celular que eu tava focando. Rapaz, eu já vi essa cena. Que é? Já vi essa cena. Eu já vi essa cena. Tá indo. Tá indo, né? Ele foi lá. Ele foi lá. O celular dele caiu atrás do negócio, né?